e daqui então saem chamas de fogo para todo o Nordeste. Então é isso que nós queremos fazer aqui nesta hora. Quando nós ouvirmos o shofar, então nós vamos pedir que você ou se ajoelhe, mas se não puder se ajoelhar, você pode se abaixar, ficar de cócoras, se abaixar e tocar nessa terra, abençoando. Nós somos uma terra abençoada por Deus, e muito mais será abençoada cada vez mais, e cheia da graça de Deus, muita salvação, milhares de vidas se convertendo em toda esta região, e daqui saindo fogo de Deus, fogo da graça, do poder, fogo do Espírito Santo, para todas as partes do Nordeste do Brasil e de outras partes do mundo. Então vamos lembrar que esse é um momento de contrição, não é? Momento de contrição, de humildade, de nos humilharmos diante de Deus, clamando. Vamos lembrar daquele homem que Jesus contou, aquela parábola daquele homem que entrou no templo para orar, mas ele nem ousava levantar os seus olhos para cima. Ele dizia: tem misericórdia de mim, ó Deus, que sou um homem pecador. E Jesus disse: aquele homem saiu justificado do templo, porque ele se humilhou diante de Deus. E nós podemos ter agora, nesse momento, um momento em que vamos nos humilhar diante de Deus e vamos clamar para que Deus abençoe essa terra na qual nós estamos aqui, daqui saia bênção para muitas outras partes. Então vamos fazer isso agora. Nós vamos ouvir o shofar e vamos então nos ajoelhar ou nos abaixar e vamos tocar essa terra. Graça, vem o teu poder, vem a tua bênção, a tua misericórdia sobre toda esta área, meu Deus, toda esta região do Cariri, a começar de Juazeiro, Crato e Barbalha. Amém. Toda esta região seja tocada com o poder de Deus, a glória do Todo-Poderoso se manifeste toda esta região. Louvado seja Deus. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Louvado Enquanto seja você Deus. está ajoelhado, Jesus falou do céu encontrando a terra, quando nos ensinou a orar dizendo: venha o teu reino. Diga: venha o teu reino sobre Juazeiro do Norte. Venha o teu reino sobre Juazeiro do Norte. Diga: um povo que vivia em trevas viu uma grande luz. Venha o teu reino sobre Juazeiro do Norte. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Venha o teu reino, porque venha o teu reino. O povo que vivia em trevas viu uma grande luz. O povo que vivia em trevas viu uma grande luz, porque o reino de Deus é chegado em Juazeiro do Norte. O povo que estava em trevas viu uma grande luz, porque o povo que andava em trevas viu uma grande luz, porque o reino de Deus veio sobre esta cidade, em nome de Jesus. Agora você pode se levantar dizendo: por amor de Juazeiro do Norte, diga comigo bem alto: por amor de Juazeiro do Norte, não nos calaremos.